O item de número 34. 34. Processo número 48100-1163-1996-97. Prorrogação das concessões das usinas hidrelétricas Sinceridade, Neblina, Coronel Domiciano e Ervalha, otorgadas à empresa Zona da Mata Geração SA, em atendimento ao disposto na medida provisória 579-2012. E no decreto número 7.805 de 2012, relator diretor André Peptoni da Nóbrega. Senhores diretores, se não houver objeção, trata-se de um assunto análogo ao deliberado pelo diretor Edivaldo. Já houve manifestação da Procuradoria, irei resumir o relatório e o voto. Então, conforme anunciado pelo secretário-geral, trata-se da prorrogação das centrais geradoras Neblina, Sinceridade, Coronel Domiciano e Ervalha. Abaixo do parágrafo 12 do meu voto, a gente tem uma tabela, um quadro 1, onde apresenta o ato de outorga dessas usinas e o termo final das concessões. Saliento que a Superintendência de Concessão de Geração SCG, por meio da nota técnica 419, de 19 de outubro, ela verificou o atendimento aos requisitos estabelecidos na medida provisória 579, ao decreto e ao despacho 3.065 da ANEEL, e recomendou o encaminhamento da solicitação de prorrogação ao Ministério de Minas e Energia. E saliento também que essa solicitação foi feita por meio de correspondência protocolada na ANEEL em 15 de outubro de 2012, onde a empresa Zona da Mata Geração fez o pleito aderente às condições da medida provisória 579 de 2012. Nesse sentido, passo direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto, considerando o que consta do processo 48100-1163-1996-97, voto favoravelmente. Não, essa redação não está adequada. Promoveu o ajuste. Então, do disposto. Perdão, é isso mesmo. Voto favoravelmente à prorrogação da concessão das usinas hidrelétricas Neblina, Sinceridade, Coronel Domiciano e Ervalha, requerida pela Zona da Mata, nos termos da medida provisória 579-2012, e pelo encaminhamento do pleito ao Ministério de Minas e Energia, mediante o ofício anexo. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Diretoria, então, decidiu favoravelmente prorrogação da concessão dos hidrelétricos Neblina, Sinceridade, Coronel Domiciano e Ervalha, requerida pela Zona da Mata Geração, nos termos da MP 579 de 2012, e acolhimento do pleito ao Ministério de Minas e Energia.